E aí pessoal, tudo bem? Bem-vindo para mais uma aula, bem-vindo para mais um trade. Para quem não me conhece, sou é Cadu Rinaldi, você está em meu canal. Aqui nós aprendemos o que? Análise gráfica. Aprendemos sobre como entender um pouco mais o mercado de acordo com a movimentação do gráfico. Por que, que o preço faz Tal movimentação? Por que, que o preço faz tal movimentação? Então, a partir desta lógica de movimentação do gráfico e do preço, a gente consegue entender um contexto de movimento. Entendendo um contexto de movimento, a gente é capaz de compreender, por exemplo, por que aquele local é um bom local para eu comprar, aquele local é um bom local para eu vender. Por isso, a análise gráfica é tão querida e tão aceita, porque ela nos dá a oportunidade de compreender o melhor momento para isso. Então, por exemplo, estou olhando o gráfico, tô olhando o gráfico aqui. Já vi o que o gráfico está fazendo. Ó, melhor ainda, abri aqui, fiz uma amplitude, vi coisas melhores ainda aqui, ó. Então, eu já sei o que o gráfico está fazendo, eu já sei o que ele pode ver. Fazer, quer dizer, o que, que eu vou fazer? Eu vou só aproximar aqui porque tem aquelas pessoas que falam: ah, você não aproxima o gráfico, eu não consigo ver, como se fosse mudar alguma coisa, mas tudo bem. Aproximei o gráfico aqui, ó, e vou aguardar, vou observar o gráfico num melhor momento. Eu já sei o que ele pode fazer, eu só preciso que ele me mostre realmente o que ele quer fazer. Deixa eu voltar aqui de novo, novamente. Ó, ótimo, exatamente isso que eu queria: que ele viesse aqui nessa região. Desce mais um pouquinho, não desceu, mas tudo bem. Entrei, entrei bem colocado. Creio que é uma região muito boa. Não acredito que ele vá buscar o final dessa região, ó, porque a sombra é muito pequena aqui. ó. Quer ver? Agora eu vou lá próximo, ó, vou lá perto, tá vendo? É é um espaço aqui que dá para mais um candle crescer. Então eu vou entrar com o meu stop aqui já garantir a minha entrada. Por quê? Porque a região aqui, ó, é onde muitos de vocês tomam tinta, ó. A região, ó, compreende isso aqui. Compreende tanto a sombra como o corpo. Eu ensino isso para todo mundo, tá vendo? Eu entrei aonde? No fechamento do corpo, ó. Eu entrei no fechamento do corpo. Minha entrada foi boa? Foi excelente. Mas o que, que eu fiz? Poxa, se o candle foi buscar lá embaixo, ó, se o candle foi buscar lá embaixo a região, por que, que eu não posso, então, fazer mais uma entradinha mais perfeita ainda, né? Então, é, nós temos que entender que na região, o gráfico, nessa movimentação, principalmente quando ele está assim, ó. Pavio, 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 pavio. Por isso que eu falo para vocês não operar em gráfico com pavio. Por quê? Porque quando você imagina que a região é aqui, ele vem buscar aqui. Quando você imagina e pensa fazer um entrar na região aqui, ele vem buscar o fim do pavio. Quando você entra na região buscando o fechamento do corpo, ele vem buscar o fundo do pavio. Como aqui eu entrei no fechamento do corpo, por exemplo, aqui, né? Eu entrei, ó, num fechamento do corpo. O que que ele fez? Ele veio buscar o pavio. Mas eu já sabendo dessa movimentação, o que eu fiz? Eu só complementei a minha entrada, eu só complementei a minha entrada, entrando com mais taxas para garantir um lucro, sabendo que ele poderia segurar nessa região. Existe alguma dificuldade em entender? porque da minha entrada aqui nessa região de demanda não né região de demanda analisei bem e fiz a minha entrada tá bom euro USD então vocês têm que entender que para a gente aplicar a entrada perfeita no movimento do gráfico requer o que requer uma observação na região de suporte o, o, resistência. Observe como observar a região de suporte e resistência para entrada perfeita, por exemplo, para fazer as melhores negociações. Como observar a região de suporte e resistência para fazer as melhores observações, para eu fazer as melhores entradas? É aí que está o x da questão. Você tem que conhecer de movimentação do gráfico, de entendimento gráfico. Olha isso, tá vendo? Eu vou lá no passado, vi. Aí eu olho o gráfico, dá uma olhada, pavio, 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 pavio. Poxa, tá igual o outro, o EURUSD. Então vou, vou escolher um outro gráfico, tá? Eu poderia parar por aqui com essa minha operação. Poderia parar por aqui, mas não. Vou continuar. Vou fazer mais aqui um com dolinha, como diz um aluno meu. Então, ó, região. Tá segurando essa região aqui, ó. Olha só, é uma região. Cadu, ele tá consolidando aqui? Aparentemente sim. Aparentemente, sim, aparentemente nessa região, ó. Ah, ele pode romper? Pode. O que, que você vai fazer? Eu vou entrar numa correção. Ah, mas e se você tomar um, uma tinta aqui? Não tem problema. Olha, olha a volatilidade do movimento. Eu entrei, ó. Eu entrei no fechamento do candle. Aí ele fez o que? Abriu no meio do candle. Então, o que, que ele tem que fazer agora aqui? Ele tem que fazer um grande movimento. Deixa eu tirar essa linha aqui para você enxergar. Ele tem que fazer um grande movimento e fechar logo abaixo. Ele tem que fechar pelo menos aqui, ó, onde ele veio buscar. Senão, eu vou tomar tinta, né? Vocês entenderam por que, que eu entrei aqui? <coughs> eu entrei aqui porque aqui é uma consolidação. Então quando eu vi que ele poderia segurar no movimento aqui, eu entrei. Mas a entrada foi aqui, né? Parece um spread de, de forex. Aí ela veio e abriu quase na abertura da vela anterior. Então se eu tomar um loss aqui, ó, dá uma olhada. Se a, se a entrada tivesse computada de forma perfeita, vocês viram que eu não tinha tomado loss, né? Se tivesse computado aqui no fechamento da vela, ó, eu não tinha tomado loss. Eu teria tomado o quê? Uma entrada perfeita. Então, esse meu erro aqui, esse meu loss aqui, foi porque eu analisei errado? Não. Foi uma computação na entrada, nos dados de transmissão aqui, que atrasaram. Ó. Eu fiz a minha entrada para baixo, onde ela foi computada, perdi a operação. Vou ficar nervoso com a disso? Triste com a disso? Triste eu vou ficar porque daquele lucro que eu estava aqui foi embora 47 dólares. Mas eu sei que não fui eu que errei. Você entendeu? Existe uma diferença quando você faz uma análise da errado e você compreende que os fatores que levaram aquele erro ou aquele loss, independe do seu conhecimento. É isso que você tem que compreender. Esses dias mesmo um aluno falou assim que ele entrou na operação, a vela explodiu. Ele não sabe nem por quê. Então existem algumas coisas que acontecem no gráfico, por exemplo, como é que eu vou saber que a minha entrada eu cliquei exatamente não computou ali, foi computar ali embaixo? Como é que eu vou controlar isso? Eu não controlo. Então, aquilo que eu não controlo, eu não tenho domínio, eu não controlo isso. A minha, o meu pensamento foi errado aqui, não, ó, tá vendo? Ele está consolidado. Agora, a conectividade da entrada aqui, ó, quando eu apertei o botão que não foi bem computado. Então, ou seja, culpa minha do loss? Ah, Cadu, porque você não apertou o botão três, quatro segundos antes. Então, tá. Se é para jogar a culpa realmente em cima de mim, que eu apertei o botão errado, ótimo. Eu apertei o botão errado. Mas, mas eu estou é, convencido que a minha análise foi correta. Compreendeu a diferença? um detalhe ali de um apertar o botão de um movimento de uma movimentação do botão pode acontecer nesse momento o gráfico está extremamente volátil ó, todo cheio de pavio todo cheio de pavio bem complicado porque o que pode acontecer quando o gráfico está cheio de pavio acontecer exatamente o que aconteceu agora né? eu aguardo um movimento e o gráfico faz outro tô vendo aqui ó essa movimentação ó vamos ver se eu consigo fazer uma, uma movimentação aqui depende se esse candle aqui vermelho fechar pelo menos na abertura do candle anterior eu entro com uma venda aqui senão eu tenho que aguardar ele vir até aqui em cima tá mas ele tem que fechar aqui ó com um pequeno corpo senão não tem motivo de eu fazer uma entrada. <laughs> Minha voz está sumindo, gente. Eu fico falando, falando, falando. Começa a falhar. Preciso tomar água. Ó, tá vendo? Ó. Qual é a região aqui que eu poderia pensar em uma entrada? Ó, essa região aqui é muito boa. Essa aqui, ó, melhor ainda. Essa aqui é melhor ainda. Então, existe uma região. Tá vendo? Ó. Existe uma região. Já vi minha região, já vi o que o gráfico pode fazer. Cadu, ele está tomando aqui uma força para buscar lá em cima? Pode. Pode sim. Ou ele está perdendo força nessa subida? Tudo pode acontecer, gente. Então quando eu olho para o gráfico e vejo dois movimentos, eu tenho que ficar esperto. Eu tenho que procurar qual o melhor entendimento. O meu melhor entendimento agora é uma venda. Ó. Agora a entrada. Entrou perfeita a entrada, diferente daquele loss que eu tomei, né? Aquele loss que eu tomei, que eu, eu computei a minha entrada, e a entrada foi sair no meio do candle. Mas, tudo bem, sem problemas. Ó, vou aproximar aqui para você. Então, eu tomei aquele loss lá, e na primeira eu fiz três em um, né? Então, essa seria a nossa quinta entrada com loss. Não é? Porque aqui ó, aqui foi três entradas. Aí aqui eu tomei um, uma tinta na cabeça, e aqui teoricamente é a quinta entrada. Estamos fazendo o nosso 4 a 1. Por enquanto, né? Se ele assim permitir, eu até trazer uma linha para vocês verem minha linha de referência, ó, para você entender que a força aí é de baixo, a força não é de alta. Muita gente pode ter tentado comprar aqui. Por quê? Porque ela viu esse movimento aqui, ó. Deixa eu explicar para você por que que você erra. Ela viu esse movimento aqui, ó. Ela viu esse movimento. Aí fez aquele candle ali, né? Aquele candle assim. Aí fez um baita de um candle aqui, ó. Aí ela pensa: "Poxa, se o gráfico saiu de um fundo e o gráfico tá chegando num topo, ela vai continuar o movimento, tá? Só que aí, quando ela menos espera, o que, que acontece? Tem uma região aqui que pode segurar o preço e a tendência, ela é... A tendência, ela é de baixa. Travando com uma linha de referência bem na região. Bem na região. Só que aqui também eu olhei o que? Eu olhei o volume. Eu vi que não tinha volume, não tinha negociadores de compra na região. Então o que, que eu fiz? É uma região de uma pequena correção. Simples assim. Logo após um loss, fui lá e busquei mais uma vitória. Você tem que ter é, tranquilidade. Porque tem gente que toma um loss, por exemplo, que nem veio aquele loss ali, que nem tomei esse loss. Tomei um loss, como eu expliquei para você, né? Tomei um loss que ó. Aí você fala assim, pouca Cadu, mas você entrou vendido e a vela foi vermelha, então foi a questão da computação da entrada. Então eu tô tranquilo. Eu tô tranquilo. Era para ter sido aqui 3 4 5 a 0, né? 3 aqui, 4, 5 a 0, mas foi 4 a 1, sem problema. Altamente lucrativo, altamente positivo. E o que, que você tem que entender nesse sentido? Quando nós analisamos essas regiões, por isso que eu falo para você do pavio, gente. Do pavio, tá vendo aqui ó. Olha aqui, tá vendo o, o, o movimento aqui. Ó. Então, aqui, ó, aqui é uma região que eu posso trabalhar suporte e resistência. Tá, eu vou te explicar aqui a questão do pavio e do corpo. tá? Eu vou te explicar, mas antes de eu te explicar isso. Falar melhor isso para você da região. Ó. Você que tem dúvida de algo sobre o treinamento, por favor, por gentileza, ó. é só entrar no EAD do treinamento, ver o resultado dos alunos. Quer saber sobre o treinamento? Ó, 60% de desconto. É só entrar no link aqui da, da compra, ficar sabendo, é só me seguir lá no Cadu Rinaldi, aqui no, no Instagram. Dúvidas? Pode mandar uma pergunta para mim lá no direct. Você também pode entrar no meu canal do Telegram, que o link está aí na descrição do vídeo. Tanto na descrição do vídeo como no banner do canal, você pode entrar lá na descrição do, do, do vídeo aí, ou no banner do canal, e entrar no meu Telegram e lá tem um e-book sobre 16 padrões de candles que todo trader tem que saber. Então, para você entender as movimentações que acontecem, nessas regiões para você aprender. Então, vai lá, busca, é inteiramente grátis, tá? E alguns alunos, ó... Alguns alunos sabem disso. Ó, primeiramente, de fazer um jabá aqui, né? Deixa eu fazer uma propaganda. Olha aqui, ó... Um aluno... Gustavo, aluno do treinamento, ó... Primeiro vídeo que comento aqui, adquiri esse treinamento há pouco tempo. As aulas do YouTube me encorajou a investir em mim mesmo. Até o momento, não vi nada igual a este treinamento, ou seja, ele já passou por outras situações também, né? Só que ele não viu nada igual a esse treinamento. Felicidade que sinto a cada aula não se paga. Gratidão e é só o começo. Você entendeu? Por quê? Quando alguém pergunta para mim: "Ah, o que, que eu vou aprender no treinamento?". Tá aí o aluno tá respondendo: eu, "Pô, se eu for falar de 18 modos, eu acho que tem agora, ao todo, se eu vou falar tudo que eu ensino lá, é o amor de Deus, né? Não um, é muita coisa. Olha aqui, ó. fala professor, estou aqui nos estudos e não é possível. Eu sento no computador, começo a assistir as aulas do treinamento. E depois de assistir, venho praticar o que foi estudado. E isso aqui é uma dinâmica que eu ensino a fazer no treinamento. Gente. Tem gente que estuda o vídeo, é, deitadão no sofá, no chão, assistindo novela ao mesmo tempo. A pessoa não se aprofunda, não estuda, entendeu? É, não tá na frente do computador, não se dedica. Agora, quem se dedica, acontece isso aqui, ó. Isso aqui é dedicação. Isso aqui. É de... Por que, que tem alunos que é, rapidamente conseguem uma consciência e outros não? A diferença é isso aqui, ó. Porque dá uma olhada. Faz exatamente o que eu falo. Senta na frente do computador, assiste às as aulas, o treinamento e depois vai praticar. E o que o estudo, ó foi o estudo, praticamente tudo que eu estudou lá acontece no gráfico. Eu estou achando que você tem conchave com a corretora. Aí ele começa brincadeira à parte. Imaginem Se eu fosse dono de corretora, <laughs> é multimilionário, tá louco. Ele até brinca nessa. Né? Eu acho que você ah, Porque tudo que você ensina, tudo que você ensina, eu vou lá para o gráfico fazer e acontece. Você entendeu é isso que é conhecimento gente ó acabei de assistir às aulas de média móvel sim eu ensino média móvel também lá no treinamento em confluência e ó dá uma olhada aí ele me manda a entrada aqui né algumas alguns detalhes da operação que eu ensino no treinamento então tá aí ó é o aluno testificando que o conhecimento realmente muda porque tem muita gente que gosta de jogar culpa nas coisas né ah o meu mouse me atrapalha ah, é o horário, ah, é o cachorro que late, ah, é a minha mulher que é brava comigo, ah, é o meu marido que não deixa operar, ah, tudo é ah. Mas a pessoa não, não, não coloca a responsabilidade nela mesmo de dizer assim, não, eu não estou estudando certo, não estou focando, eu não estou me dedicando, eu não estou conseguindo porque eu tenho um bloqueio. Você entendeu? É isso que a pessoa tem que entender. Enquanto ela não desbloquear nisso aí, ela não avança. E eu vou falar um pouco sobre isso. Boa noite, grande professor. Hoje tomei um loss, mas sei o porquê eu errei. Ó, isso aqui ó, é, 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 mostra que a pessoa está no caminho certo. É isso que é estudar. Ele tomou um loss. Um loss, ó. foi 3 a 1. Grato pelos ensinos, Deus abençoe. Ele tomou um loss. E logo ele recuperou. Ah, fez igual eu aqui, tomei um loss, logo recuperou. E ele entendeu porque ele tomou loss. É isso que é importante, gente. Quando você erra no gráfico, você tem que entender. Você tem que entender que, nem por exemplo, aqui, ó. Né? É uma região de correção. É uma região de correção. O gráfico veio, chegou aqui, ó. Olha o que ele fez. Ele fez esse movimento. Eu poderia entrar. Aqui, sendo que é uma região de correção, eu poderia, eu poderia, porque é uma falha de movimento. Ó. Tem é, regiões segurando aqui atrás, ótimo, entrei. Mas aqui não ficou tão claro aonde esse, essa resistência respeito, Ela respeitou lá atrás, mas aqui ó, eu já vi que formou o que? Formou uma nova região. Aí quando eu venho aqui, ó, eu fico esperando o gráfico chegar até aqui em cima. O que, que esse gráfico fez? Ele respeita onde? Respeita aqui. Não respeita aqui. Você entendeu? Então existe aqui, ó, ponto a, ponto a de correção, ponto B de correção. E aí o gráfico já começa o quê? Formar o quê para mim? é Uma tendência de baixa. Ele já começa a sair dessa região de correção e já começa a fazer um trabalho de tendência. Aí tem a pessoa que fala assim: ah, professor, tem um fundo aqui, ó, olha que suporte bonito. Eu entrei ele rompeu é óbvio que rompeu né meu querido minha querida Olha o gráfico saindo da região de correção e fazendo tendência Olha a pressão para baixo pressão para baixo então é, não importa se você tem uma região aqui uma região aqui e o gráfico não chegou na região porque tem coisas no passado tem coisas no passado então ele pode Segurar abaixo, ele pode segurar no meio, ele pode segurar no extremo da região. Cadu, como é que eu vou saber? Eu não sei. Por isso nós temos que esperar o gráfico mostrar qual é o local da região para você fazer a entrada. O suporte-resistência ele é dinâmico. O suporte-resistência ele é avançado. O suporte-resistência é descomplicado. Você tem que atualizar ele a toda hora. Que nem por exemplo. Aqui era um suporte, uma resistência. Agora já mudou. Aqui se tornou o suporte e a resistência. Olha que interessante! Ah, rompeu aí, rompeu aqui aí o suporte-resistência, veio para cá. Rompeu aqui o suporte-resistência, veio para cá. Olha a quantidade de suporte-resistência e resistência que tem aqui, ó. Suporte-resistência, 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 suporte-resistência. Dá uma olhada. O gráfico está mostrando alinhado suportes e resistência? Não, por quê? Porque por mais que o gráfico está fazendo suporte e resistência, ele está trabalhando em tendência. Tem muita gente que tem uma escassez de, de mentalidade nisso, sabe? E não consegue entender isso. O que, que é uma escassez? Olha que nome bonito, né? Escassez. Olha que nome esquisito. Escreve com um dois S termina com Z. Escassez é aquela pessoa que você fala assim. Vamos montar uma empresa? E ele fala assim, não, você viu quanto que fechou de empresa? Aí você fala assim para ele: Vamos estudar os gráficos? Vamos aprender um profissional? Vamos fazer uma renda extra? Ah, não, Fulano falou que, que não vira, ah, Fulano perdeu dinheiro, ah, Fulano, tudo é Fulano, toda a culpa é terceirizada. Isso aqui chama princípio da escassez. Sabe por quê? Porque nós aprendemos assim, ó. Nós aprendemos um sistema de pirâmide aonde o faraó fica aqui em cima e aqui fica os escravos e os escravos ficam aqui embaixo. então a gente só sabe dar louros para quem está em cima. Então, o povo vive num sistema escravizado, entendeu? Ele não consegue reverter quando ele perde essa escassez aqui ó, quem está aqui em cima? Você e sua família está aqui em cima. Você comanda, você domina. As famílias foram criadas para dominar sobre a face da terra. É você que domina. Você domina o gráfico, você domina a empresa que você tem, você domina a região que você mora, você domina o país. Você domina. Você domina. E afunila o quê? Esse propósito que você tem para as outras pessoas, para que cresçam com, vo com você. Você entendeu? Sabe por que, que eu dou aula? Gente, quanto mais eu abençoo uma pessoa, quanto mais eu escalo ajudando uma pessoa, quanto mais eu recebo das pessoas dizendo obrigado, gratidão, Deus abençoe, quanto mais eu vejo pessoas crescendo à minha volta, quanto mais eu vejo pessoas avançando, mais eu avanço. Isso é um projeto de reino, não é um projeto de império. Isso aqui, ó, isso aqui é projeto de império. Isso aqui é projeto de reino. Quanto mais eu eu e minha família avançamos, mais pessoas são agraciadas, mais crescemos, mais o reino expande, mais o império fica para trás. Você entendeu? Agora quem vive no império vive na escassez. Ah, eu não vou aprender isso aí não. Ah, eu não tenho tempo para estudar. Ah, eu não sei o que. Ah, não sei o que. Ah, o professor Cadu falou que aqui é resistência, só que não chegou na resistência. Ah, o professor Cadu falou que eu tenho que marcar o pavio. Ah, mas não chegou no pavio. Ah, o professor Cadu falou isso aqui, mas não fez o que ele falou. Gente, é uma questão de lógica. O gráfico é lógico. Eu mostro para vocês. Eu falo que o suporte ele tem que ser atualizado, que o suporte tem que ser dinâmico, que o suporte ele é um descomplicado. Se você quer aprender como operar suporte e resistência, você tem que pensar no dinamismo do movimento do gráfico. Você tem que pensar na lógica do gráfico. O suporte e resistência ele é avançado, ele se movimenta, ele não fica parado esperando você apertar o botão. Você tem que ter uma lógica de raciocínio. Você tem que entender assim: Ó, eu domino essa pichorra aqui. Eu domino essa pichorra. Eu estou acima aqui. Eu estou aqui acima. Você entendeu? Você não tem que pensar assim: ah, não. O faraó está aqui em cima, aqui a corretora, comendo meu dinheiro. Por quê? Porque eu sou escravo, eu estou aqui só para entregar dinheiro para o faraó. Pô, enquanto você tiver com essa mentalidade, você não vai sair do lugar. Você não vai sair do lugar. Ah, porque eu aprendi que tem que marcar aqui. Gente, como é que o gráfico está trabalhando? Ó, você olha desde o passado. Buscou o topo lá em cima? Não. Buscou o topo lá em cima? Não. Buscou o topo lá em cima? Não. Olha a lógica do gráfico aí. Como é que eu vou ficar esperando buscar o topo lá em cima se ele não está buscando? É só uma questão de observação. Por isso que eu sempre falo para vocês, gente, antes de apertar o botão, observe o gráfico. Faça análises do gráfico. Ganhe tempo no gráfico. Não é perder tempo, é ganhar tempo no gráfico. Por isso que eu falo: mais análises, mais análises e menos botão. Ah, Cadu, mas eu vi aí, ó, você em 10, 15 minutos aí, poxa, você fez aí é, 4 a 1, né? 4 a 1 aí em, em 15 minutos. Eu também quero fazer isso, eu quero fazer meus 100 dólares no dia. Você vai fazer, meu querido, minha querida. Você vai fazer. Você vai fazer. Agora, existe uma diferença de quem já entendeu esse sistema, e está acima para justamente fazer o quê? Que é o transbordo de conhecimento para as pessoas. Transbordar, transbordar. Por quê? Enquanto eu estou cheio de conhecimento, eu transbordo. E quanto mais eu ensino, mais as pessoas crescem com isso, mais eu escalo. Só que você, enquanto você estiver pensando assim. Ah, eu estou aqui embaixo, o faraó está lá em cima, eu estou aqui embaixo, o faraó está em cima, eu sou escravo. Eu tenho que entregar as coisas para o faraó e continuar na mesmice aqui. Eu vou continuar aqui, eu que tenho que entregar as coisas para o faraó. Você vai continuar nessa vida de escravidão, gente. Você está conseguindo compreender? Isso eu não, não sei nem por que eu entrei nesse assunto. Alguém aqui precisa ouvir isso. Alguém precisa ouvir isso, eu só queria falar de topo e fundo. Mas por quê? É uma escassez, tem gente que tem escassez de aprendizagem. Como assim? Tem gente que você fala, você fala, você fala, não entra na cabeça dela. Você olha aqui esse gráfico, do jeito que o gráfico tá. Muitos vão falar assim, ah, esse gráfico tá lateral. Não tá lateral, gente. O gráfico tá trabalhando em tendência, é uma lógica, ó. Não, não tem topos e fundos paralelos, ó. Ele está subindo e descendo, subindo e descendo. Como é que você vai trabalhar a correção num gráfico desse? Tem a forma certa, tem a técnica certa. Você sabe aplicar? Ótimo, se você sabe aplicar, é só seguir a técnica ao pé da letra. Ah, eu não sei aplicar. Vai tomar tinta. Enquanto você não definir a sua técnica, não treinar, não observar o gráfico, as melhores regiões, as melhores oportunidades no suporte à resistência. Você vai continuar per perdendo. Então, como operar nas melhores regiões em suporte e resistência? É observando o movimento do gráfico. É primeiro observando se ele está fazendo tendência, se ele está fazendo correção, se ele está fazendo estruturas. Como é que estão as regiões? Como é que estão a tendência? Tem padrão de candle não tem? O que que ele está fazendo? Quando você chega a ver um gráfico com muito pavio já corre dele por quê? Porque ele não demonstra nada disso. Por isso que eu falo. Olha isso aqui. Imagina a pessoa que chegou aqui. Ah, Cadu, eu consegui ver alguma coisa. Sim, você vai trabalhar em tendência com ele. Vou, então ótimo. Trabalha em tendência. Você sabe aplicar a técnica. Sei, então ótimo. Eu não consegui ver nenhuma entrada aqui, a não ser aqui, ó. Ainda consegui ver uma entrada aqui, ó. Eu consegui ver essa entrada aqui, onde eu estava explicando esse topo, só. Aqui eu não vi nada. Se você viu, ó, parabéns! Porque você é demais. Esse negócio de achar entrada onde não existe, gente, você vai ficar tomando tinta atrás de tinta. Para com isso, para com isso. O gráfico, observa o gráfico. Como é, escolher as melhores regiões para as entradas em suporte e resistência. Observa o gráfico. Observe o gráfico. O gráfico mostrou para você aquilo que você sabe, aquilo que você estudou, ótimo. Está acontecendo. O gráfico não está mostrando nada, você não está identificando nada, não vai fazer nada. Por quê? Porque o gráfico não está mostrando nada. Você entendeu? Que nem aqui, ó. Eu tomei essa loja aqui que eu mostrei para vocês, eu, eu tomei o de errado? Não, gente. Porque eu entrei certo, eu vendi. Agora, a, quando computou a minha entrada, fez o que fez que vocês viram. Aqui, por exemplo, eu entrei perfeitamente. O que? Comprado? Entrei bem? jogada jogado? Não. Dá uma olhada no movimento. O que, que é isso? É saber o que está fazendo. Eu não entrei comprado aqui simplesmente porque era um pequeno movimento. Olha isso aqui. Se eu tivesse em qualquer mercado, eu estava ganhando dinheiro até agora. Se eu tivesse no Forex, ó, se aqui era o primeiro alvo e se aqui era o meu segundo alvo, eu poderia estar tá saindo numa parcial aqui e depois esperar ver como a parte se vai buscar aqui. Pronto, simples assim. Simples assim. Essa minha entrada que eu fiz aqui, ó. Eu vendi aqui. Por que, que eu vendi aqui? Seguiu o que o gráfico me mostrou, ó. Eu vendi aqui, ó. Tá vendo? Eu vendi aqui nessa região. O que que aconteceu quando eu vendi aqui? O preço continuou caindo. Eu poderia ter feito isso em qualquer mercado, ó. Aqui seria minha parcial de saída. Sair por quê? Porque o preço retornou ótimo, perfeita entrada. Serveria só para binárias, claro que não para qualquer mercado. Por quê? Porque nós temos que aprender a ah, observar o gráfico. Então, como escolher as melhores regiões para fazer as minhas entradas em suporte e resistência? É observando o gráfico. Observando. Chega de escassez na sua cabeça. Chega de ficar jogando a culpa nas coisas. Assume o seu erro. Corrija seu erro e bola para frente. Ah, eu não consigo aprender, eu preciso de ajuda. Vai estudar. Vai fazer um treinamento, vai buscar ajuda, alguém pode te ajudar. A gente cresce, sabia disso? Que existem livros e livros que fazem, falam isso. Nós somos a média das cinco pessoas que nós andamos junto. Sabia disso? Então, se você sentar numa mesa com mais cinco pessoas que estão abaixo de você, sabe quando você vai crescer? Nunca. Você entendeu? Por exemplo, você quer conversar com o professor aqui. O professor está te ensinando. Você quer ter um, um contato comigo. Por que, que você busca aprender com alguém? Porque você quer crescer. Você quer crescer. Você quer escalar. Beleza. Aí o professor, eu, por exemplo, eu estou operando como uma McLaren. Eu sou uma McLaren aqui operando, tá? E você, operando, é um, um Polo da Volkswagen. É um bom carro, um bom carro. Você já sabe bastante coisa, sabe? Mas é um Polo. Eu sou o quê? Eu sou uma McLaren. Aí você quer andar. Aparelhado comigo, um polo da Volkswagen começa, consegue andar aparelhado com uma McLaren numa estrada? Você que é menina, talvez não entenda o que eu estou falando, Um homem, é como se pegasse um carro de Fórmula 1 e um carro comum. Um carro de Fórmula 1, ele vai andar no me na mesma maneira que um carro comum? Eu estou usando essa analogia para você entender. Não, não vai. Mas você pode andar com uma McLaren? Você pode andar como um carro de Fórmula 1? Você pode, mas existe um processo para isso. Existem etapas para isso. A primeira coisa é, é essa escassez aí da vida é parar de jogar as culpas nos outros, assumir os seus erros e correr atrás do prejuízo. Correr atrás daquilo que você não sabe, correr atrás da aprendizagem e parar de jogar as cul a culpa nas pessoas, nas coisas. Sair da tal da pirâmide do império, sair da pirâmide do império. E transformar sua vida no reino. No reino. Ao invés de você jorrar, jorrar seu talento para o faraó, você fazer com que o seu talento vá para as pessoas. Isso eu não estou falando, eu estou falando como vida, tá? Estou falando como vida. A hora que você começar a fazer isso, as coisas começam a mudar. Começam a, a, a mudar. Mudar. É. Como o gráfico aqui, ó. Por que, que esse gráfico parou aqui? Então, um embrulho aqui, né? Tá correto dele parar aqui, ó? olhando, olhando, eu não vejo nada, não vejo nada. Aqui, ó, aqui ele já fez uma correção. Por que, que ele não veio buscar aqui em cima? Não teve força, né? Ele veio, ó, ele quebrou essa tendência de baixa, subiu, escalou até uns 80% aqui, ó, e teoricamente vai fazer um movimento para buscar lá em cima. Você tem que acompanhar o gráfico. Se aqui ele está numa região de demanda, se aqui ele está numa região de demanda, se aqui, aliás, se aqui ele está numa região de oferta, se aqui ele está numa região de oferta, aqui é região de demanda. Aí você fala assim para mim, Cadu, o que, que eu faço nesse meio aqui? Cara, não faz nada. Por que, que você quer fazer? De duas uma. Ou ele vai buscar a demanda, ou ele vai buscar a oferta. Você quer ir até onde ele vai? Vai. Mas se ele não for até onde ele vai, não vai. É uma coisa lógica, uma coisa óbvia. Um monte de gente, sabe que você ficam procurando no gráfico? Esses embrulhos aqui, ó. Esses embrulhos aqui no meio. Para com isso. Extremidade. Extremidade do movimento. Você vai ver como sua vida vai mudar. Procura os erros que você comete. Arruma os erros que você comete, que você vai ver que... Tudo vai mudar no gráfico. Então, a partir de hoje, faça isso. Pensa assim: como escolher a melhor região em suporte e resistência para operar binárias? Como escolher a melhor região em suporte e resistência para operar binárias? A resposta vai ser sempre assim: primeiro eu vou observar as regiões, eu vou observar muito o gráfico, eu vou analisar. Para depois tomar uma atitude. Tá bom? Falei demais por hoje já. Você que está aí, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sino. Te vejo numa próxima aula, te vejo num próximo trade. Fui!